Paz de Deus aí a todos, tudo bem com vocês, pessoal? Pessoal, vamos aqui para mais uma aula do nosso cursinho, tá? É a quinta aula, não é isso? E hoje a gente já entra no tema rosas. Infelizmente não dá para a gente ver tudo no curso, vai ter o módulo 2 depois das 10 aulas, tá certo? Quem tiver interesse, quiser continuar o aprendizado, quem não quiser também, que Deus abençoe, tá? Espero que tenham aprendido bastante, mas ainda tem muita aula. Tá, ainda tem muita coisa pela frente. Vamos lá, gente. Primeiro passo, vocês já sabem, né? Aqui tá no tamanho de barrinha. As minhas toalhas eu não tive tempo de pegar na casa da mãe, mas perceba que eu mandei o gráfico já no tamanho de barrinhas, tá, gente? Ó, ele tá menor ainda. Eu deixei ele menor um pouquinho, ó. Tá bem pequeno, ó. Tá vendo? Ele tá com uns 12 centímetros. Tá? Ó, tamanho de barrinhas. Essa é a minha nova apostila de barrinhas de toalha, de rosas. Tá certo? Aí eu já aproveitei para mandar um riscozinho, um gráfico para vocês. Vamos lá. E o primeiro passo, pituar na mão. Eu vou pegar aqui, já olho que cor eu vou fazer. Eu vou fazer ela vermelha. Né? Então, eu já sei que eu não posso botar um fundo quente, eu tenho de procurar um fundo frio. Então, eu posso ir para os verdes, né? Posso ir para um lilás, posso ir para o azul, que é frio. E eu vou para o verde veronese. Ah, professor, eu não tenho verde veronese. Substitui aí pelo verde clarinho que você tenha. Não vá com muito escuro, não, tá bom? Quando a gente está aprendendo, não é bom a gente ir com tons muito escuros, gente. Aí você vem, ó, perto do desenho, né? E já vai dando aquela esfumada. Se nesse esfumado você quiser usar um pouquinho do aquarela silk, é muito bom para deixar a pintura mais úmida, tá? Pode usar um pouquinho do aquarela silk, pode usar um pouquinho do... do aquarela silk, um pouquinho do clareador, porque eu não consegui ainda comprar, gente, vocês sabem, né, que eu tô com uma mobilidade reduzida, então tudo pra mim é mais difícil. Ó, e eu venho fazendo aqui, tá, esse leve esfumado com esse verdinho. Cuidado, porque como vocês estão fazendo aí na barrinha, né, você não pode passar dela aqui, tá certo? Aqui porque é o pano de prato. Mas vocês não podem passar do meio da barrinha, tá bom? Vocês têm que preencher, ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Vou mostrar direitinho pra vocês. Ó. Vocês podem preencher só essa parte até onde tá a marcação da linha, tá vendo, ó? Tá? Não pode passar da linha, não. E vamos lá, gente, eu vejo todos os trabalhos de vocês, porque às vezes, pessoal, não dá pra comentar um por um, gente, mas eu tô vendo a evolução de vocês, tô trabalhando a dificuldade de vocês aqui na aula, tá bom? E que bom que vocês estão aprendendo, eu fico muito feliz mesmo, tá, gente? Ó, agora vamos pegar cinza lunar. Cinza lunar. Gente, quem for pintar no guardanapo, pode usar um pouquinho da aquarela silk, tá? Um pouquinho. Ou pode tocar, ó, a ponta, ó, eu umedeci, não sei se dá pra ver aí, ó. Eu deixei um pouco úmido a ponta do meu pincel, ó, tá? Porque pra me ajudar, ó, espalhar. Então, eu deixei mais úmido, tá vendo que ajudou mais a espalhar? Então, eu deixei um pouquinho úmido na hora de preencher. Isso ajuda a espalhar a base, tá bom? É bom para a hora de aplicar a base, que é essa cor aqui de preencher. Entenderam? Ó, perceba que espalhou mais fácil, gastei menos tinta. Então, você umedece um pouquinho a ponta do seu pincel, porque a sacaria, ela suga muita tinta. Ó, perceba que quando o pincel vai ficando seco, já vai perdendo a umidade, ó. Aí eu tenho de umedecer com o quê? Com a própria tinta. Então, por isso bebe muita tinta. Ó, preencho todas elas com cinza lunar
E aí eu pego o pincel número 12, agora sem umedecer, porque eu já umedeci ali, tá? E aí você vai com verde pântano ou com azul marinho. Verde pântano ou azul marinho. Eu tô indo com azul marinho, pincel número 12. E aí eu venho, ó, linha do meio e puxo para cima. Linha do... Faço logo todas as linhas do meio, gente, delas, ó. Linha do meio e venho com cautela puxando para cima. Perceba que o tecido ainda tá com um pouquinho de umidade. Por isso que eu tô com mais facilidade de tá jogando para cima, tá bom? Mesma coisa, você pode umedecer, passar um pouquinho antes de aplicar a tinta do Aquarela Silk, que é o diluente, né, gente? Ó, venho na parte de baixo, fechando aqui a nossa belezura todinha, gente, ó, de azul, e varrendo para dentro. Eu amo essa combinação de folhinhas, ó. Vendo? Venho aqui, mesma coisa, né? Para cima e essa parte aqui fechando para baixo. Que a parte mais escura é essa, né, gente? Essa outra vai o branquinho. Então a gente bota ela para cima, tá bom? Para cima. E aqui para baixo. Olha que lindo, já vai ficando. Tinta na ponta do meu pincel, eu quero um traço mais grosso. Se você quiser um traço mais fino, pincel mais fino, venho e rodo. Ó, venho e rodo. Tá bom? Eu faço o pezinho do botão com o próprio azul e puxo. Mesma coisa a gente vai fazer com esse, ó. Carga de tinta, veio, rodei e desci. Prenderam? Pronto. E agora vamos dar acabamento. Pega aí um pouquinho do seu branco. Hoje eu comprei tinta branca, gente, aqui numa papelaria bem pertinho de casa. Tem bem pouquinha coisa. Chega, Jesus, que eu não tô conseguindo abrir. Valeu. Gente, parece... Ai, consegui. Santo Deus, que força eu botei. Acho que é muito tempo que ela tava lá. Tá até pedrada, gente. Vou ter que botar um pouquinho de álcool. Depois eu uso ela. Tá muito dura. Acho que é muito tempo ela tá. Vou pegar meu branco velho mesmo. Bom... E aí eu volto, né, fechando, isso aí vocês já sabem. Levemente, pouca tinta para não tirar a beleza do azul. Aproveita enquanto a tinta tá fresquinha também. Tá? Enquanto a tinta tá fresca, porque ela dá essa mesclada. Ó. Olha aí, aí aqui você dá uns toques, tá, ó. Só para o azul mudar esse tom, certo? Você dá esse leve toque e pronto. E agora, rosa, né? Acende bem o gráfico da rosa, tá, gente? Acendam bem, tá certo? Passe bem o lápis 6B, esse lápis é 6B, tem o 8B também, que é muito bom.
E agora a gente vai pegar a pintura, limpa o pincel, vamos para a fase de preencher a rosa, tá? A primeira fase de pintar uma rosa é preencher ela. Vou preencher ela com vermelho. Vermelho tomate ou vermelho escarlate. Tomate ou vermelho escarlate. Tá, ó. Se você não tiver, você pode ir com vermelho fogo. E vem preencher, ó, essas partes de baixo. Pode preencher com pincel menor. Como eu disse, eu já tenho prática, então eu preencho com pituá. Eu gosto de preencher com pituá. E eu indico a vocês comprarem um pituá menor, de uma numeração menor, para preencher, que é muito bom, dá menos trabalho. Porque às vezes a gente vai preenchendo com o pincel, acaba... De vez em quando eu tô aqui, não aguento, viu, gente? Com a dor aqui no pulso de tanto pintar, né? Fazer aula, aula pro canal, aulinha para os cursos. Mas é o que Deus preparou para mim, né? Eu louvo a Deus por isso, pelo dom que Ele me deu. Sou muito grato a Ele. Ó, já preencho aqui o botão. E agora? Gente, perceba que agora você já tem uma clareza de qual é o próximo passo. Faz de conta que eu tô vendo que vocês já sabem que aí a gente vai adentrar com a sombra e voltar com a luz. Não é isso? Para a sombra, vinho. Ó, para a sombra, eu vou com vinho. Deixa eu limpar bem aqui no meu pincel. Porque eu tava trabalhando com azul. E o azul é muito chato de tirar do pincel. A gente tem que limpar super bem. Tá? Eu vou com vinho. A sombra do vermelho é o vinho, gente, ó. Em volta do copo, sombra, ó. Em volta de todo o copo, de todas as rosas, vai sobre. Então você aproveita e pega um pedacinho dessa pétala. Tá? Em cima aqui, ó. E vai limpando, tá? Um pouquinho de tinta. E não pode ficar esse contorno assim marcado, como se fosse, né, contornado. Ele tem que ser contorno mais esfumado. Então você volta esfumado. Ele é um contorno esfumado. Então venho aqui, ó, passo o contorno, mas não é aquele contorno, como eu disse, contornado. É aquilo esfumado, ó. Você vem com ele esfumando, ó. Embaixo do pé das pétalas, a gente faz a sombra e suma. Faz a sombra, ó. E suma. Ó. Tinta na ponta do pincel, eu venho aqui, ó. E faça a sombra do botão. Agora você vai o quê? Iluminar. Você pode iluminar com um vermelho vivo. Pode pegar um rosa chá. Tá? Eu quero ela bem vermelhona. Então eu vou com vermelho vivo. Pode ir com vermelho fluorescente. Eu quero ela bem vermelha mesmo. Bem natural. Ó, volto aqui com o próprio vermelho vivo. Aliás, com o vermelho vivo, que eu ainda não usei ele. E você percebe que fica bem vermelho mesmo. Ó, tá? Olha lá. Quero ela vermelhona, vermelhona. Ó. Olha que linda, né, gente? Então é essa a rosa vermelha. Pode ser o fluorescente também, gente. Tá, vermelho vivo, fluorescente, pode ser um rosa, ó, puxa para dentro. Não pode branco, porque o branco vai virar um rosa, né? Vocês sabem que o branco, quando ele bate no vermelho, ele vira o quê? Rosa. Então, você vem aqui. Gente, ainda tem vaga, tá? Para o curso de rosa, vai ter também o cursinho de rosas. Últimas vagas, quem ainda não reservou. Será bem-vindo. Olha lá. Olha aí, gente.
Que simples, né? Só na pontinha. Pronto, agora vamos tudo de novo. Preenchimento, aquele processo de novo. Sombra e luz. Perceberam que a pintura ela gira em torno disso? Não tem muito segredo? Estão percebendo? Ó? Então aí você volta, dá uma riscada, marca a sua pétala, marca a pétala, ó. Risca e marcando o seu risco. Aqui a boca, que é o mais profundo da rosa, né? Aqui, ó. Essa parte é o mais profundo. Então você pega o seu vermelho básico, você vai preencher. Eu indico escarlate ou tomate. E aí você preenche aqui, ó. Pode preencher já toda aí, para também não passar o dia todo. Olha lá. Preenche bem para não ficar branco. Sombra e luz. Não tem segredo, gente. Sombra e luz. Sombra é qual? Vinho. Vinho logo aonde? Na parte mais funda, que é aqui a boca. Eu dou uma entradinha. Cuidado que eu vi algumas tulipas, vocês contornando ao errado, tá? Ó. Eu tô passando aqui por baixo da linha. Eu não tô passando por cima da linha. Tá certo? Ó, aqui eu vou por baixo da linha. Tá? A luz que vem por cima, ó. Tá vendo? Eu venho por baixo da linha. E com a luz eu venho por cima. Eu sempre tô de olho. Não pense que eu não tô olhando. Tô assim. Às vezes eu não comento todas porque muita pintura, né, gente? Muitas vezes também muito comentário. Tá? Mas eu estou de olho no trabalho de vocês e estou muito feliz pela desenvoltura do trabalho. Ó, pega agora o vermelho vivo e agora vou corrigir aquele erro de lá de vocês. Ó, veio por cima, a luz vem por cima, não é a sombra. Ó. Tá, ó, venho aqui por cima, ó. Tá vendo? Venho aqui de um lado, ó, por cima, com a luz, que é o meu vermelho vivo. Ó. Ela é bem vermelhona. Manchou aqui um pouquinho do azul, mas não tem nada não. Venho aqui também, ó. E venho aqui, gente, ó, fazendo as voltinhas. Não é a sombra que faz essas voltas. A sombra ficou aqui por baixo. A sombra é o que diz que tá baixo, ó. Tá vendo? A sombra fica por baixo. E a luz sempre por cima, né? Ó. Não é por cima da sombra, aliás. É acima da sombra. A luz. Acima, ó. Acima da sombra, eu venho com a luz. Como ela é toda vermelhona, vamos dar um toque de branco. Toquezinho, gente, aqui, ó. Só um leve toque aqui de branquinho, gente, ó. Para dar um volume, tá, ó, aqui, vou dar também um toquezinho aqui, ó, só dois toquezinhos, vou dar um leve toque aqui na pétala, ó, só do lado mais de cima, tá vendo? Só para dar esse brilhinho, gente, ó, deixar aqui um pontinho, pontinho aqui no botão, e tá aí, gente, a nossa rosa, né, vou botar aqui um pouquinho de branco, ó. Não vou adentrar, colocar mais coisas difíceis, né? Colocar só algumas florzinhas, se você quiser, ou pode só dar umas batidinhas. Ó. Tá? Ó. Para não ir com coisas mais difíceis, que vocês ainda estão no início. Não adianta também eu ir com um desabitado, com o boi na frente, o carro na frente dos bois. Gostaram da aula? Então essa é a aulinha de rosa vermelha. Deus abençoe a todos. A paz de Deus.